Tá começando mais um Cauê no PC, o programa que veio pra incentivar meninos e meninas na mais tenra idade a se masturbarem usando desodorantes Rolon. O programa de hoje é sobre um flanelinha a menos, porque afinal de contas ninguém se importa com flanelinha, né? A efeméride do dia é que no dia 18 de janeiro de 1976 aconteceu em Carantina, uma favela localizada em Beirute, capital do Líbano, um massacre promovido por uma milícia cristã com um resultado surreal de aproximadamente 1.500 mortos. O ataque foi declarado pelo grupo que promoveu o ataque como uma retomada de território, já que eles declaravam aquele lugar como parte do seu território. Mas eu quis trazer essa efeméride porque, olha só, né? A gente vive ouvindo por aí que não, porque cristão não faz ataque terrorista. Pois é, né? A notícia de hoje é que na semana passada um PM matou a tiros um flanelinha que insistiu em cobrar pela limpeza do vidro do carro dele. O que aconteceu, ou pelo menos o que foi relatado que aconteceu, é que o flanelinha teria chegado e começado a limpar o vidro do PM, ainda que ele tivesse dito para que o flanelinha não fizesse isso. O PM teria saído do carro e ido discutir com o flanelinha. Dessa discussão se desenvolveu uma briga corporal e o PM teria sacado a arma, dado uns e pouco no flanelinha, porque aparentemente resolver discussões com tiro é sim uma boa saída para a humanidade. Além de tudo, como se não fosse suficiente, os disparos executados teriam gerado estilhaços que acertaram duas mulheres que só passavam pelo local na hora. Termine discussões com tiro, sim, é muito saudável, 100% de certeza que vai dar tudo bem. O próprio PM teria se entregado à polícia logo depois do ocorrido, teve o seu depoimento registrado e vai responder ao crime em liberdade, porque a afinal de contas, segundo a assessoria da Polícia Militar e da Unidade de Polícia Pacificadora a qual ele serve, ele tem um bom histórico. Ou seja, é isso. O que você diz depois de um negócio desse? Você não diz, tá ligado? Não tem o que dizer, mano. É isso. Tá na hora do react do programa, aquela parte onde eu reajo a um vídeo que eu vou tentar descolar aqui agora, né? Enfim. Muito bem, celular na mão, pãs. Eita, cara, que ideia estúpida! Que ideia idiota, mano! Enfiar uma chave de fenda na tomada, uma tesoura. Acabou o programa? Acho que sim, né? Não tenho mais nada pra fazer, não tenho nada pra receber, hein? Deixa o seu like se você gostou, se inscreve no canal que vai ter mais. Enfim, eu vou nessa, até uma próxima, até o próximo programa, até o meu próximo vlog. Falou, um abraço, até nós, falou! O que foi isso? Foi muito confuso essa despedida.